Boa tarde, Juliana. É isso mesmo. Os mototaxistas participaram ontem de uma audiência no Ministério Público Estadual para denunciar a falta de fiscalização da SMTT aqui na cidade de Arapiraca. Há 3 anos eles pedem fiscalizações mais pesadas junto à Prefeitura e à Polícia Militar, mas o número de clandestinos aqui no município agrestino só aumenta. Segundo o Sindicato dos Mototaxistas, a estimativa é de que pelo menos 2 mil clandestinos estejam atuando aqui em Arapiraca. Durante a audiência, ficou marcada uma reunião para a próxima quinta-feira com a SMTT de Arapiraca e a Polícia Militar. E em entrevista ao portal 7 Segundos, o ministro dos Transportes, Maurício Quintela, garantiu a permanência do projeto que trará à cidade de Arapiraca um aeroporto, mas informou que ainda não há uma área para ser construído esse aeroporto. Ele ratificou a localização estratégica da capital do Agreste e informou que vai se reunir com o governador Renan Filho para dar mais agilidade a esse projeto. E olha só, o fim de semana chegou e duas cidades do interior daqui do estado de Alagoas vão receber um projeto muito bacana de incentivo à cultura. O Cine SESI estará em Cajueiro, na zona da Mata Alagoana, e em Teotônio Vilela, no Agreste. Até o final de setembro, o projeto atravessará 20 municípios do interior, alcançando um público de 820 mil espectadores. E é com essa informação que nós finalizamos a nossa participação de hoje aqui no Jornal do Dia. Uma boa tarde a todos, um ótimo final de semana e até segunda-feira.